dobrze. O, dobrze. Dois estão fora da área do tipo. Tá aí, tá. Vocês estão para a ponta. Respeito. É o Glass. Está a apontar para a tua janela. Já está. No último, fez default. Estão os dois aí. Um consegue. Ah não, o gajo abaixou-se. Já estou a ver. Estás a ver? Just a little prick. Ele está a apontar para o outro lado. Está a apontar mesmo para onde estás. Yeah, yeah. A outra está à espera. À direita. Pronto, o Glass está a apontar para aí. Vou marcar. Friendly's victorious. Hostiles eliminated. Ok.